Lucas Medeiros, olá ouvintes do Café Forró e Política. No Rimas em Cordel de hoje, vamos prestar uma homenagem a dois vultos da comunicação brasileira por meio do mote: a TV nunca mais terá gigantes como Cid Moreira e Silvio Santos. Dois gigantes que o povo considera tem no pódio da mídia um Tom Veratro. É o ano 2024, sinônimo do fim de uma era. Silvio Santos fez festa pra galera aos domingos com risos e encantos. Já Moreira mostrava aos quatro cantos as notícias reais mais importantes. A TV nunca mais terá gigantes como Cid Moreira e Silvio Santos. Foram amigos do povo brasileiro, como a lua é amiga do pernoite. Quanta gente falava boa noite, se o global declarava assim primeiro. Muita gente ao ouvir quem quer dinheiro, respondia e até contava os tantos. Hoje dos dois querem usar os mesmos mantos. Os que imitam não passam de farsantes. A TV nunca mais terá gigantes como Cid Moreira e Silvio Santos. Pegadinha, calouro e cama elástica, Silvio Santos levou para a telinha. No jornal, quando Cid logo vinha, a notícia falada era bombástica. Sua voz no Fantástico era fantástica. Mr. M, isso aí nos causa espantos. Hoje eu deixo a TV em mil quebrantos, fragmentos dos tempos cintilantes. A TV nunca mais terá gigantes como Cid Moreira e Silvio Santos. Silvio teve um empenho tão feroz que fundou seu império na TV. Cid a Bíblia gravou em um CD e Deus falava através da sua voz. A saudade machuca como algoz e o Brasil em silêncio verte prantos. Foram os dois para os céus dos sacrossantos, onde as ruas têm chão de diamantes. A TV nunca mais terá gigantes como Cid Moreira e Silvio Santos. Dois gigantes com nobres trajetórias, cada qual empunhou sua bandeira. A história da mídia brasileira lembrará com fulgor suas histórias. A TV no passado teve glórias, no presente a TV sofre suplantos. No futuro a TV, mesmo com encantos, vai ser tudo, só não ser como antes. A TV nunca mais terá gigantes como Cid Moreira e Silvio Santos.